E aí? Acho que começou, né? Começou! Olha só! Começou mais um Notícias de Quinta. A gente vai começar o programa lendo os bordões que vocês mandaram semana passada. Na verdade, eu imprimi alguns aqui, o Rafa não leu, e ele vai ser obrigado a falar esses bordões para apresentar o programa. Me corrija se eu estiver errado. Oi, miga! Olha, quem mandou? O O Mazo Matheus Faria. O Matheus Faria Você esse bordão, faria? a gente não. Mais um. Cambada do arco-íris! E aí, cambada do arco-íris, tudo por trás? Eu gostei dessa, vai, mais um. Como que lê isso? Inhaí? Inhaí! As bichas sabem como é que fala. Inhaí, Inhaí, olha, tô ensinando o hétero a falar. Falar inhaí é uma coisa que soa bem gay Vocês mesmo. não... Sejam bem-viados! Não, sejam bem... Ah, muito bom, sejam bem-viados, Sejam viados. Muito bem-viados! O Igor Albuquerque mandou um... Olá, povo que dá a roda! Legal, né? Vamos pra primeira notícia? Vamos lá. Política. O deputado e militante do movimento homofóbico Jair Bolsonaro se disse discriminado pelo deputado Jean Willis. Tadinho. Isso porque na última terça o Jean trocou seu assento num voo da TAM ao perceber que voaria ao lado do Bolsonaro. E sabe o que eu não sabia? Ah. Que a TAM tava deixando embarcar animal. Que o Bolsonaro devia ter sido despachado, né? E Jean, a próxima vez que isso acontecer, cara, fica tranquilo. O Bolsonaro não consegue levar na bagagem de mão todo aquele estoque de lâmpadas que ele costuma levar em toda É, ele tem que viagem. despachar no check-in, Fica isso aí. tranquilo, Não tem relaxa. ameaça nenhuma viajar do lado do Bolsonaro, fica tranquilo, viu? Mas sabe o que eu acho engraçado do Bolsonaro reclamar disso? Porque o Bolsonaro uma vez falou que não queria ter nenhum vizinho gay. Imagina viajar no avião do lado de um gay. Eu não gostaria de ter vizinho meu. Um casal homossexual. Diz que a aeromoça até pensou em defender o Bolsonaro, mas aí ela lembrou que ele falou que mulher tinha mesmo que ganhar menos que homem e tomou bem Tá grande. vendo, Bolsonaro? Quem mandou falar mais que a boca? Quem Inclusive, parece que a aeromoça corria um sério risco de ser estuprada por ele, né? Por quê? Porque não sei se você lembra, mas o Bolsonaro disse que só mulher feia não merece ser estuprada. Eu sou estuprador agora. Olha, jamais estuprar você porque você não merece. Pô, esse cara sabe das Ele coisas, hein? fala Bolsa muita coisa, não bate bolsa. muito bem mesmo, hein? Isso é meio difícil, em bolsa. Pô, bobo. E o Bolsonaro ainda acusou o Jean de heterofobia por não aceitar se sentar ao lado dele. Ô, Ah, Bolsa, deixa eu te dar um bolsa. recado. Já é difícil dividir o mesmo país que você. Já é difícil dividir o mesmo planeta. A galáxia. Já é difícil dividir a Via Láctea com você. Que dirá um assento de avião, cara? Eu também me recusaria a sentar do lado do Bolsonaro. E De verdade. olha que pra você se recusar a sentar, Não, é porque o negócio tá feio. E deixa eu falar uma coisa, Bolsonaro. O que o Jean teve não foi heterofobia, não. Não foi aversão a hétero. Foi babacofobia. Foi fobia. Foi. Fobia. Tá bom? E eu queria pedir pro pessoal colocar aqui embaixo nos comentários qual nome você daria pra fobia ao Bolsonaro. Uma pessoa que tem medo do Bolsonaro, ela é o quê? Então, coloca no comentário aqui depois de dar o seu joinha. Mas eu falei dar o seu joinha, não seu tobinha. Não, e sinceramente, eu entendo, Jean. Cara, imagina assim, ó, você tá no mesmo avião que o Bolsonaro, daí dá uma pane lá, tal, o avião cai, todo mundo morre, e sobra quem? Você e o Bolsonaro numa ilha deserta. Não, sério, deixa eu te falar. Eu preferia fazer amizade com a Bola Wilson do que com o Bolsonaro. Não, é sério. A Bola Wilson é menos preconceituosa que o Bolsonaro, Com com certeza. certeza, com certeza. Enfim, ô, Bolsa. Fica bravo não, porque a gente tem uma notícia boa pra você agora. É, Se a liga gente aqui. separou toda a nossa verba Os 12,90. e a gente conseguiu um avião especialmente pra você, vai viajar só você. Um avião só pra você, a Ninguém gente mais mandou. vai te contrariar, Bolsa. Não, parece que a gente tem imagens desse voo. Parece que o Bolsonaro já O embarcou nesse Bolsonaro tá voo. no nosso avião? No nosso avião. Ai, vamos ver. A gente mandou bem um avião que tava com defeito. Cara, eu achei essa piada pesada e não teve a menor graça. Pô, Tudo tem limite, Rafael. Isso não se faz. Eu fiquei aqui, iludido, achando que o Bolsonaro tinha partido dessa pra melhor. Aí você vem e me fala, ah, não, foi só uma montagem, só uma piada. E eu me iludi aqui. Não, a gente não pode perder a fé. O combate ao tanque de petróleo que pegou fogo no Porto de Santos continua pelo sétimo dia seguido. E olha, não é à toa que Santos foi considerada a melhor cidade brasileira para se viver na terceira idade. Já conta até com um sistema de aquecimento próprio. Entrou em vigor em São Paulo as novas sacolinhas de supermercado. Agora o cidadão deve separar o lixo orgânico do reciclável nas sacolas verde ou cinza. E a prefeitura já avisou que quem separar o lixo errado deve ser multado. Entendeu, Ronaldo? Agora não dá mais para falar que confundiu os sacos, hein? O governo federal lançou um site para denúncias de homofobia na internet. Ao saber da notícia, Bolsonaro já questionou. E o site de denúncias de heterofobia? Fica tranquilo, viu, Bolsa, que esse aí também já existe. Anota aí: www.abp.org.br.
Conselho Nacional de Psiquiatria. A cantora Demi Lovato cobriu uma de suas tatuagens que lembrava o desenho de uma vagina pelo desenho de uma rosa. Parabéns, Demi. Quis esconder a vagina, mas agora vai sair mostrando o botão. E o SBT informou que não vai mais realizar o SBT Folia, sua cobertura do Carnaval de Salvador. Mas não fica triste, viu? Você que não assistia o Carnaval de Salvador pelo SBT, pode continuar tranquilamente não assistindo o Carnaval de Salvador agora pela Band. Carolina Oliveira, a garotinha protagonista daquela minissérie Hoje é Dia de Maria, ressurgiu em um ensaio sensual mostrando que cresceu. Ela agora deve protagonizar a minissérie Hoje é Noite de Maria. A cantora Cher desembarcou no Brasil para participar de um evento de uma fundação para pesquisa da AIDS. Ela deve cantar em São Paulo e a nossa produção parece que já conseguiu imagens exclusivas do primeiro show da Cher. Vamos ver. Boli, boli, vem, boli, boli, vem. Esse é o show da Cher? Nossa, envelheceu mal, hein? Acho que eles entenderam o show de axé. Enfim, eu se fosse a Cher, aproveitava que tava com a Kylie aqui no Brasil e dava um beijo às duas juntas pra gente ter outro beijo lésbico maravilhoso da terceira idade. E agora vamos pra outra notícia. Quem caiu na internet na última semana quem foi caiu? Quem? Quem? Silvio Santos. Silvio Santos é demais. Silvio Santos caiu na internet por quê? Porque a filha número 5, Rebeca, deixou o iPhone 6 ou... Pera. A filha número 6 talvez tenha deixado o iPhone 5. Ou eu não sei se foi a filha número 3 com o iPhone 3, eu acho que não. Será que não foi a filha 3G? Enfim, eu acho que foi a filha número 5, a Rebeca, que deixou o iPhone 6 na mão do Silvio Santos e gravou esse vídeo dele tentando tirar uma selfie. Dá uma olhada. A Rebeca postando esse vídeo, ela mostrou só uma coisa, que ela topa tudo por um like. E a música? Na verdade, aquela música é demais. Ritmo de selfie que balança o Instagram. Filtro divertido, Kelvin lindo de Kelvin. Emoção. Aquele filtro Kelvin. Que ninguém usa. O filtro que ninguém usa, coitado. O filtro mais ignorado do Instagram é o Kelvin. É o último filtro, ele deixa tudo amarelo. Tudo amarelo. Se a vida fosse todo o Instagram, mundo... eu seria o filtro Kelvin, verdade. Eu acho. Todo mundo vira o Simpsons essa foto. Vamos fazer o seguinte, vamos usar o Kelvin hoje, só pra ele se sentir amado. Vamos tirar vamos usar uma agora. Com o Kelvin. Kelvin, acho que eu não gostei, meio, cara. Meio amarelo, é né? É uma merda no mesmo. No caldo do lado, enfim. Sabe o que eu queria saber de verdade? Auditório, como é que ficou de seguidores o Instagram da Rebeca depois dessa foto? Eu adoro as velhas pessoas. Na verdade... Um dos meus sonhos é ser uma velha do programa do Silvio Santos. Meu também. Seu também? Caralho! Porra! Vamos ficar velho logo! Vamos! Aí, virar uma velha! Vamos! E balançar pompons! E balançar pompom, e gritar! E cantar música! Tudo que ele pergunta, tudo que ele pergunta responde. É eu sim! É maravilhoso! Demais, demais! Velhas do Silvio Santos, um beijo pra todos vocês! E você sabe como que é o Silvio Santos tirando foto, tirando selfie? Ele vai tirar, ele faz... Ah! Ai! O Rock! Meu braço é muito curto, Rock! Ai. Posso falar uma coisa, mas é porque eu sou seu amigo. O quê? Tua imitação do Silvio Santos é péssima, cara. Pô. Cara, na verdade eu nunca tive problema em falar isso, eu não tenho vergonha, entendeu? No Brasil a gente mora num país que tem, sei lá, não sei quantos milhões de brasileiros, 99% deles sabe imitar o Silvio Santos, mas eu não sei, cara. Você faz parte da minoria que não sabe imitar o Silvio Santos. Faço, cara. Você faz parte de uma minoria também, então você devia me entender, cara. Mas sua minoria é mais difícil, né, cara? Não, minha minoria é muito mais minoria. Você é gay, tem um glamour agora, não saber imitar o Silvio Santos, você não é brasileiro. Cara, mas eu não sei, No duro. Ah, tá quase conseguindo aí, ó. No duro. Não, vai treinando, verdade, você vai conseguir. Naturalmente. Sério? Não, mas de verdade, na verdade, não saber imitar o Silvio Santos, acho que é... Acho que é a maior frustração da minha... Ah, não, tem uma pior. Acho que ter o testículo direito maior que o esquerdo é pior. Cara, todo mundo tem o testículo direito maior que o esquerdo. Sério? Pelo menos um maior do que o outro. Auditório, é quem aí tem o testículo maior que o outro? E esse foi o Notícias de Quinta. Um jornal de notícias. Com piadas de quinta. E ó, não esquece de deixar aqui embaixo qual nome você dá à fobia ao Bolsonaro. É verdade. Aqui, ó. Qual o nome que você dá? Eu acho que eu dou o nome de... Fobia. Eu dou deputado corruptofobia. Eu também acho que é um nome boa. Legal. É uma boa. Enfim, tchau pessoal, até semana que vem. Valeu! Deixa aqui que a gente vai ler os melhores comentários, hein? E dá joinha. E compartilha no Facebook. E se inscreve também. E compartilha no Orkut, se você usar ainda. E não esquece de mostrar pro seu melhor amigo no ICQ. Sim, imprime e mostra pra sua avó. Manda um bip pra sua mãe.